Fred Silveira vai chegar aqui agora à tela do Cidade Alerta e ele está acompanhando esse caso desde o início da tarde. Fred, é, ela já está em casa, como é que ela está? Atualiza para a gente. Exatamente. Boa noite, Branquinho. Boa noite para você que nos acompanha no Cidade Alerta. Pois é, nós acompanhamos essa história desde o primeiro dia quando esse acidente aconteceu. Nós estivemos várias vezes no hospital onde o, o estado de saúde da Rávila era considerado gravíssimo. Justamente por causa da pancada que ela levou nesse local onde nós estamos, que é bem em frente à casa da família. Ela atravessava de um lado para o outro quando foi atingida por essa moto pilotada por esse menor de apenas 15 anos de idade. A situação foi grave, ela passou muitos dias na UTI, respirando, inclusive com a ajuda de aparelhos, mas hoje, exatamente hoje, nós estamos aqui para mostrar o outro lado, o lado bom de, de toda essa história. O lado que a família está acostumada, é que é essa aqui, ó branquinho era aqui que eles sempre se reuniam era aqui que ela gostava de brincar e olha ela aí olha a princesa aí de volta em casa eu vou puxar a cadeira aqui para sentar ao lado da família aqui para gente bater um papo para gente conversar um pouco sobre isso né mãe porque ter ela de volta hoje aqui em casa é um motivo de muita alegria é uma grande vitória né isso boa noite boa noite sim ter minha via de volta é um foi uma, um milagre né que Deus me deu ela de volta me deu outra oportunidade para me abraçar beijar é um milagre muito grande. Só tenho que agradecer a Deus. Agora os médicos falaram como que vai ser essa recuperação daqui para frente, né? Um processo lento. Ela vai ter que reaprender tudo outra vez, né? Até pelo estado de saúde. O período que ela passou quase dois meses no hospital. Agora a família vai ter que ter força para poder acompanhar essa evolução do dia a dia. Sim. No caso ela recebeu alta ontem, né? Mas ela não está se alimentando ainda pela boca, muito pouco. Ela está sem andar, sem falar, e os médicos falaram para mim. Quando, assim que eu fui sair ontem, eles reuniram lá e falou: olha, o caso dela é reabilitação. Ela tem que ir para o crer, ela tem que voltar a andar, a falar. Então vai ter um processo meio lento, é o tempo dela. Mas só dela perto de mim de volta, é, para mim é uma alegria muito grande. Olha, Branquinha, A gente está com toda a família aqui. O, o pai está aqui também ao lado aqui. Jotinha, chega um pouquinho para frente aqui, Jotinha. Vou te ajudar. Senta, meu filho. Senta. Porque você é um menino novo. Pai, é um motivo de alegria. Não encontrei com vocês no hospital aquele dia angustiante porque o estado uh, de saúde dela era considerado gravíssimo. Mas eu percebi que vocês nunca perderam a fé. O que foi importante? É, é um sonho a ser realizado, né, Fred? Porque ver um filho na situação cristal, né, o lábios inchados, tudo o que você pensar. Uh, passou na nossa cabeça, mas a partir do momento que eu coloquei a minha vida e a vida dela, a minha filha, nas mãos de Deus, eu consegui ter segurança naquilo que Ele poderia fazer. E graças a Deus o milagre está aqui. Não é fácil no momento que está lá dentro do hospital, com uma família a acompanhar tudo isso, mas graças ao bom Pai, ela está aqui do meu lado, no nosso lado, né? Agora, a gente inclusive recebeu Branquinho Vídeos da, da Rávila brincando, cantando na igreja, se divertindo. Os vizinhos todos aqui conhecem ela, porque era a figura aqui da região. O bairro aqui todo mundo conhece, até porque era a alegria, e é a alegria de todo mundo aqui. Agora, mãe, é, hoje para vocês é, um, é uma nova data, né? A partir do momento que vocês voltam para casa, é uma nova data para ser comemorada. Sim, a partir do dia 19 de, do, de junho, né? De 2019. 22, né? Que nós estamos. Para mim ela reviveu de novo. É uma nova, uma nova data, um novo aniversário, uma nova comemoração. É isso. Agora tem um detalhe, viu branquinho? Ela está num processo agora de reabilitação. Ela precisa tomar medicamentos que são medicamentos caros para a família, que duram três dias para evitar que ela tenha algumas convulsões. E a família hoje não tem condição, até porque a mãe ela parou de trabalhar para poder cuidar. O pai hoje trabalha fazendo o serviço dele ali, mas só que o dinheiro não dá, né mãe? Vocês precisam de ajuda. Então qualquer pessoa que quiser ajudar a pequena Rávila nesse processo de recuperação, né mãe, pode ajudar. Sim, seria muito importante, porque ela precisa de uns remédios para convulsão. E se ela ficar sem tomar essas medicação corre risco do quadro dela piorar, porque o quadro dela é neurológico. Então, ela não pode, de maneira alguma, ficar um dia sem tomar. Então, são medicamentos de alto custo. Bom, a. É, a, gente tem, a gente tem inclusive o Pix da família, para quem quiser ajudar, né? o Pix é o e-mail que a gente tem na tela aí para que você possa ajudar. Agora tem um detalhe, viu que a gente segue com essa história, trazendo essa parte boa da história, mas a família já me informou que o é um adolescente, né vamos para o adolescente que pilotava essa moto, ele continua aqui, vivendo a vida dele tranquilamente, empinando bicicleta, porque agora não deram mais a moto para ele, ah, esse processo de investigação ainda continua. Ele foi liberado. A gente lembra que na época ele se apresentou, o dono da moto também se apresentou, mas ninguém ficou preso. Rávido agora passa por um processo de reabilitação, voltou para casa. Tem um processo duro e lento a ser seguido com a família. O menino de 15 anos, até hoje, segundo a família, ninguém da família do menino chegou aqui para dizer: vocês estão precisando de alguma coisa? Ninguém veio aqui. Não, é, ninguém apareceu por aqui, igual a gente falava, eu não quero ter contato pessoal, mas hoje, hoje existe PIX. Qual eu sou PIX, eu vou ajudar vocês porque responsável foi pela questão da criança, né? O meu filho foi até a, a, a rua e aconteceu esse acidente não tenho mais contato pessoal para evitar algum problema se acaso vocês pessoal. esperavam que alguém viesse ajudar com qualquer coisa não, nós gente. pensávamos qualquer que... qualquer quantia era importante qualquer, qualquer, qualquer quantia é importante para gente tá. a vó tá aqui a vó chegou tá fazendo a janta tava eu tô falando assim porque eu encontrei a... chega aqui do meu lado aqui vem cá porque eu encontrei a senhora triste naquele dia e hoje a senhora tá mais tá mais, alegria, mais... pensa no amaranhense que está feliz tá aqui muito feliz, muito feliz, estou com a minha neta nessa condição aqui, tadinha, está camada, mas eu estou muito feliz e bravamente, se Deus quiser, eu vou ver ela caminhar, ser a mesma Rávila de sempre. Se Deus quiser, e olha, está aí, quem quiser ajudar, quem quiser, com qualquer quantia, pode ajudar, a gente está aqui para comemorar a Rávila voltando para casa e graças a Deus, depois de toda essa dificuldade, quase dois meses, ela... a senhora já fez a janta? Não. Não, vamos fazer a janta. Ô, Branquinho, tchau, que Deus abençoe e você possa ajudar a Rávila. Vamos fazer a janta. Vamos, lá fazer a janta. Vamos. Não, aí. ainda mais que, que, que ela é maranhense, ele tá louquinho para comer uma panelada do maranhão lá. Eu conheço a criatura, já tá entrando lá dentro, lá para ver o que que tem de janta. Eu conheço, eu conheço a criatura. Vem aqui comigo, ó, pessoal. Primeiro eu quero agradecer ao Fred a sensibilidade que ele teve com esse caso. A gente acompanhando essa história, sempre torcendo, né, levando orações para que a Rávila se recuperasse. É tudo uma escada, são degraus aí que agora ela vai trilhando e vai subindo. Não quero falar desse traste de 15 anos, desculpa a forma de falar, desculpa mesmo, porque para mim um cabra desse aí. Já com 15 anos, aprontou uma dessa aí e tá tocando a vida como se nada tivesse acontecido, para mim é desvio de caráter imutável. É uma porcaria, é uma porcaria mesmo. Me desculpem falar dessa forma, mas é porque quando eu vejo uma criancinha de dois anos, que um traste desse aí, você pai, você mãe, não coloca moto na mão de filho menor de idade, não. Que dá isso aí, ó. E aí, depois, os pais também não têm o mínimo de caráter para ir lá ajudar. A mãe foi lá ajudar o filho. Passar a mão na cabeça desse maloqueiro Mirim aí. Então, desculpa falar dessa forma, mas vamos esquecer essa porcariada. Vamos falar dessa menininha linda que você está vendo aí no vídeo? Ela precisa agora de um tratamento, de um acompanhamento que ela vai fazer no crer, tem toda a medicação que tem que ser tomada por causa da questão neurológica, de todo o tratamento. Enfim, e aí, para subir essa escada e para que ela se recupere agora, é necessária uma corrente do bem. Juntarmos todos nós, todo mundo ajudar, com um pouquinho, o que você puder. Se você puder mais, bem, ajuda. Se você puder um pouquinho menos, ajude também. Porque quando juntar tudo isso, com certeza a gente consegue fazer essa corrente do bem para ajudar. Então está na tela o Pix, a chave, é o e-mail. Então é o um e-mail grande, pelo que vocês estão vendo aí. Né? Vamos tirar uma foto. Da tela, mande aí nos seus grupos de WhatsApp, nos seus grupos de amigos e vamos ajudar. A gente está aqui é para ajudar, não é só para mostrar informação, não. É para ajudar. Esse é o nosso papel social. E aí está o nome completo da mãe dela. Vamos ajudar a Ávila aí nessa nova vida que essa família vai trilhar de agora em diante.